Lateral aí do Bahia com o Avni. Se mexeu bem Danilo Rios, recebe, é boa a condição do Danilo, cruzamento, passa o Moré, não vê a bola. Tá aí o Danilo, tem o Avni invadindo aqui pela esquerda, pintou cruzamento para a área, mergulha no chão ali para tirar o Júnior César. Olha o Emerson Cris, a batida, gol! Tá na rede e é do Bahia! Emerson Cris, número 8, na chegada perigosa do time baiano pela esquerda. Se mexe Alex Dias, recebeu Arouca. Olha o Fluminense chegando, Arouca risca, Paulo Mussi. Que defesa, espalmou. Pintou a batida do Rafael, Luiz Alberto de cabeça, olha o gol! Gol! Na rede e é do Fluminense. Cícero, número 11, parecia jogada ensaiada. Cobrança já feita, Avni. Aí o Marconi ajeitou para quem vem de trás, ele acabou ajeitando, olha o Danilo Rios, bateu, passa tirando casquinha da trave direita do Fernando Henrique. O Fernando Henrique foi lá, fez o sinal da cruz, encostou com Carlos Alberto, pintou cruzamento para a área, olha o gol! Saci é do Bahia. Fábio Saci aos 10 minutos desempata o jogo aqui em Salvador. 2 para o Bahia, 1 para o Fluminense. E a bola pegou na mão do Saci. Olha o Fluminense, a chegada é boa com o Rafael pela direita. O cruzamento, olha o gol! E é do Fluminense, Soares. Cruzamento perfeito do Rafael. Ele fechou de primeira, batendo sem chances para o Paulo Mussi. Aí o Moré, o torcedor pediu pênalti. O Moré tentou ali, foi agarrado. O braço do Thiago Silva não nasceu em cima do ombro do Moré. Portanto, lance ilegal. O cartão amarelo, expulso. E o vermelho. Está expulso o Rafael, camisa 2. Está expulso, né? Expulso Danilo Rios. Cometeu essa falta violenta por trás